Acumulando a experiência de 115 anos no transporte de carga e passageiros, a FEPASA, Ferrovia Paulista S.A., tem por objetivo a exploração, manutenção e expansão do sistema ferroviário no estado de São Paulo e Triângulo Mineiro, além de promover sua integração com a rede ferroviária federal e outros meios de transporte. Suas linhas de longo percurso atingem hoje os estados de Mato Grosso do Sul, Paraná e Minas Gerais. Essa malha ferroviária transportou em 1984 cerca de 5 milhões de passageiros. Dando continuidade ao seu programa de modernização e expansão, a FEPASA tem como uma de suas metas básicas o melhor padrão de atendimento ao usuário. É com esse espírito que o trem metropolitano, percorrendo as regiões oeste e sul da Grande São Paulo, se caracteriza cada vez mais junto à comunidade como um novo conceito em transporte urbano. Três horas. O trem metropolitano da FEPASA inicia suas atividades. Operadores de três unidades executam inspeções e testes para iniciar a circulação das composições, garantindo total segurança ao usuário. As 28 estações do sistema do trem metropolitano estão abertas ao público, atendendo as regiões oeste e sul da Grande São Paulo. Os bloqueios automáticos e demais equipamentos já foram testados em cada estação. Todos estão em seus postos. 13h40. Tem início a circulação dos trens através dos 42 quilômetros da linha oeste e 10 quilômetros da linha sul. As obras de expansão da linha sul estão em andamento para atingir brevemente a estação Largo 13 em Santo Amaro. Chega à estação Júlio Prestes, o primeiro trem de passageiros de longo percurso, depois de percorrer toda a linha oeste do trem metropolitano. Atinge sua máxima oferta. 15 composições de 12 carros cada uma circulam durante os picos com intervalos mínimos de 7 minutos e 30 segundos, atendendo 23 mil passageiros por hora. Inicia-se o processo de redução da oferta, pois a demanda diminuiu sensivelmente. Agora, 9 composições de 6 carros cada uma trafegam com um intervalo de 13 minutos e 20 segundos. É acionado o tráfego de trens de carga provenientes ou destinados ao interior do estado, circulando durante todo o dia, exceto nos picos e intensificando-se à noite.
10 horas, o sistema de trem metropolitano opera com sua força mínima. Das composições que saem nos horários de pico pela manhã, 6 são recolhidas à oficina para serem submetidas à inspeção e checagem dos itens e funções mais críticos, no que se refere à segurança. A manutenção preventiva é de fundamental importância. Ela é feita por uma equipe de suporte que trabalha 24 horas por dia, garantindo a total confiabilidade do sistema. Atualmente, os trens são controlados pelo sistema CTC. Porém, em futuro próximo, o novo sistema ATC entrará em operação com sinalização de cabine e supervisão através do CCO, Centro de Controle Operacional. O trem novo é maravilhoso, como transporte é maravilhoso, é super moderno e realmente os operários estão de parabéns, a diretoria São Paulo está de parabéns com o trem moderno. Com um corpo de funcionários bem preparados no trato e atendimento ao público, é mantido pela FEPASA através de um sistema de formação, que vai desde a seleção, admissão, treinamento e reciclagem do funcionário na empresa. Onde a gente foi retirar o MFA e retirar o MFI. Ok? Pronto. A FEPASA acho que cobra as necessidades desse povo que usa diariamente, né? Diversos serviços complementares são oferecidos aos usuários, tais como o posto de achados e perdidos na estação Júlio Prestes e o programa Escreva para a FEPASA em todas as estações, através do qual podem ser feitas sugestões ou críticas. Trocaram de trem, né? Tinha um trem velho, agora tem esse novo. É mais rápido, barato. Uma das metas prioritárias da nova administração da FEPASA é a implantação da integração física e tarifária entre a ferrovia e outros modos de transporte. Esta meta vem sendo atingida gradualmente. Hoje, diversas linhas de ônibus já estão integradas ao trem metropolitano. É maravilhoso. Esse é um preço realmente de justiça social da nova república. De 3 anos para cá, esse trem realmente tem suprido a necessidade de todos os operários, desse povão que mora realmente no rebalde, no interior de São Paulo. O objetivo maior do trem metropolitano é a prestação de um bom serviço de transporte ao usuário com segurança, conforto e confiabilidade. Porque era bem ruim antigamente. Agora com os três novos horários, ficou muito melhor para mim. A circulação do trem metropolitano
se estende por todo o período da tarde, intensificando-se nos momentos de pico, com a mesma organização de operacionalização transcorrida nos horários da manhã. Em relação ao ônibus, é mais barato e mais rápido. 24 horas. Com destino a Itapevi, parte da estação Júlio Prestes, a última composição do dia do trem metropolitano. Uma hora. Encerra-se a circulação do trem metropolitano. Ao mesmo tempo, inicia-se a limpeza de todas as estações, para que às 13h30 horas estejam novamente em condições de receber os usuários. Esses trens que eu uso agora, né, que estão correndo agora, em relação ao metrô, eu acho que não está perdendo muita coisa, né? Após 20 horas de operação, o trem metropolitano transportou cerca de 300 mil passageiros. Sua evolução crescente a partir de 1983, a qualidade cada vez maior dos seus serviços e o baixo custo de sua tarifa atestam a vocação do trem metropolitano como um sistema de transporte de massa seguro e eficiente. Esse objetivo que a FEPASA, dando continuidade ao plano de modernização, consolida seu papel fundamental na prestação de serviços à comunidade, marca de uma nova política, onde a prioridade é o atendimento às reais necessidades da população.